we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Crickets see the moon, side by side and through and through. No limit to what we can do. Gente, cá estamos nós novamente em região dos lagos. Dá oi aí, pessoal. Oi. É, mereço um descansinho, né? Então eu vou mostrar um pouquinho pra vocês do nosso dia a dia, que eu começando mais um vlog. E é isso, estamos aqui na casa do David e da Tati. Mais uma vez, como sempre, né? Isso, quando eu venho pra cá, eles me devem mais uma visita pra voltar lá pra Niterói. Então, vou mostrar um pouquinho pra vocês do nosso dia, espero que vocês gostem. Então, antes de sairmos, né, a gente vai preparar aqui o almoço. Deixa eu dar uma dica pra vocês de como que eu faço pra ralar a couve bem rapidinho. David, vem cá, meu cameraman. Segura aqui pra mim, por favor. Ó, gente, eu faço assim, eu pego a couve já lavadinha... E aperto aqui, ó, bem apertado. Apertei, aí eu corto no meio, cadê a faca? Calma aí, já volto. Eita, pega! Ó, gente, aí eu corto aqui no meio, corto isso aqui de lado um cadinho. Aí, ó, tá vendo que tá bem raladinho aqui, tá bem apertadinho assim, ó. Aí eu pego esse ralador aqui, sinistro, que isso daqui é muito bom, gente. E faço assim, ó. Ó, tá vendo? Ele vai ralando. Pode chegar mais perto, cameraman. Ó. Ó, gente, como vai ralando e vai ficando fininho. Eu vou terminar aqui e eu já mostro pra vocês. Pronto, gente, couve ralada. Ó, essa daqui são as raladas e essa aqui foi cortada as mãos. Cortada a mão, porque é aquele último pedacinho, sabe, que não tem como ralar. Aí fatiou assim na mão, mas olha só a diferença de um para outro. Facilita muito. Comida pronta, ó, couve refogada. Farofinha no capricho. Feijão, ó. Nossa, tá delicioso, hein, Tati? Comi não, mas tá com uma cara boa. Tati que fez, gente. E um arroz bem fresquinho. Finalmente estamos saindo de casa. Depois de tanta demora, estamos indo em direção à praia. Ai. Lagoa. Lagoa. E mostraremos para vocês um pouco. Acabamos de chegar aqui na trilha da fazenda do Roberto Marinho. E esse aqui é o caminho do percurso. Ali tem uma lagoa. É lagoa, Tati? É. Ó, ali tem uma lagoa. Nós Laguna. Vamos. Laguna? Nós vamos passar nesse caminho até que chegue lá embaixo. Ah, tem uma plaquinha aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Mantenha-se nas trilhas conforme placas. O pessoal tá ali. Gente, olha esse caminho. Dá até medo. Tati tá cheia de medo aqui. Acelera o passo aí. Ó, a Tati tá nervosa. Ó, levanta a cara. O que foi, cacete? Eu tenho medo. Para, gente, eu tô com medo.
Tati vai derrubar o bolo todinho. Olha como que ela tá carregando. Vai virar mingau. Olha como que ela tá carregando o bolo, gente. Vai virar papinha pra você. Compramos um bolo lá na Valzira pra fazer um piquenique. Cara, amor, esse aqui é você. Se não for, também tô lascada. O que é isso? São eles, bobeira, pô, meu. Não vou mais cair nessa, não. Amor, tira esses mundo desses matos aí. Ela tá com medo de cobra. Sempre, né? Ou então ela nunca vai na cachoeira, né? Eu odeio cachoeira. E a trilha continua. Já estamos 2 horas andando? 5. A Alameda é logo ali. Bora, mano. Não, vou sair. Vai pra laçada, Tati. Vem, David. Bom dia, bom dia. O sol nasceu azul. Bom dia, pra tu e tu. Veremos o pôr do sol. O que é aquilo ali? Aonde? Ai, gente, para! Ué! Fazendo nada? Ninguém fez nada aqui. Amor, por favor, amor, para com isso. Sabe que eu passo mal. O dia que ele mostrou, eu fiz falta de ar. Tá fazendo nada. Mostrou o quê? Cobra? É. Aonde? Vamos dar quem ficou. Para, Pamela. Você também tá de cocô. Para. Fiz nada. Tava morta? Não, a cobra? Não, tava passando no caminho. Pamela. Tinha um carro no estacionamento. Eu botei meu carro. Que foi, cara? Você não passou. Não, não dando fazer ele. Não posso fazer ele alguma coisa. Dá um tchau aí, pelo menos, Tati. Tá lá, dá pra ver a fazenda lá. Tchau. Tati, conta por que você tá com medo. Quê? Conta por que você tá com medo pro povo. Da cobra. Não vai de nada, tô cercada. Acabamos de encontrar outros seres humanos passando por aqui. Caraca. Droga, para com isso, Pamela. Então, chegou na fazenda, ó. Tá acabando já. Caraca, tá. Ai, cansei. Ó, gente, tem uma fazenda lá embaixo já. Por aqui é só mato. Desculpa. Do lado de cá é a lagoa. E Tati ainda passando mal. Falta muito ainda pra andar? Falta, dá pra gente andar. Não, mas aí quando chegar lá tem o que pra fazer? Olhar a natureza. A água. Ser fiscal da natureza. Tá. Mas aí tem espaço pra gente, tipo, botar o um negócio no tem, chão, tem, o bolo. Tem gramado. Lá é gramado. Yeah. Bianca veio pra cá. Ih, calma, cavalo aberto lá, meu. Aonde? Na janela. Cavalo? Tem uma de cavalo, tipo. Aí distorcido. O zoom fica muito zoomado. Tadinho. O que tá fazendo, né? Cabrito? Gente, ele tem uma fazenda e cada janela daquela tem um cavalo com a cabeça pra fora. Vou tentar dar zoom aqui, mas acho que vocês não vão ver. Peraí. Olha só, tá vendo a cabecinha deles lá? Tá bem embaçado. Só que ali é acesso restrito, a gente não pode passar. E continuaremos aqui na saga de andar. Ai, deu pra cansar, viu? A gente já chegou? Não. A gente já chegou? Ainda? Os bichinhos estão fazendo... Ok, a gente já chegou? Não. A gente já chegou? Não. A gente já chegou? Sim. Sério? Não. A gente já chegou? Não. A gente já chegou? Não chegou, não. A gente já chegou? Não. Gente, olha essa água, que incrível. Que lindo, tudo bem clarinho, muito clarinho.
Olha isso, que delícia. Tá chegando? A gente já chegou? A gente já chegou? A gente já chegou? Tá chegando? Chegando. Falta muito? Já chegou? A gente já chegou. E agora? Tá chegando? Já chegou? Uma hora depois, duas horas depois, três horas depois. Nem eu quero mais, tô com medo das cobras. Gente, ó, gente, agora o caminho entortou. Cheio de aventura. É. Altas trilhas pra poder passar. Isso é muita aventura. É. Não tomou banho? É aqui já? Não. Aí já chegou? Não é aqui? Ó, mas não tem mais passagem. Claro que tem. Bom, acho que estamos chegando. Ah lá, tem outro ser humano. Tem um quilômetro aí, aquele pessoal que passou aqui por a gente. É. Pessoal da bicicleta lá, ó. É aqui? Ah! Estamos chegando, achamos. Galera, comemoração que chegamos. Uhul! Sobrevivemos. Olha essa água, super cristalina. Aquele de japonês, pô. Gente, já tô um caco já. Nossa. Mas valeu a pena, viu? O lugar aqui é bem legal, bem bonito. Aí viemos de biquíni pra tomar um banho. Sem condições de andar de máscara. Com esse calor, né? Como não tem ninguém do nosso lado, além de nós mesmos. Tiramos. Nossa. E aí, vocês estão gostando? Não esquece de deixar aquele like, hein? Tá valendo a pena eu gravar pra vocês, andar ao mesmo tempo. Mereço um like. Olha, gente, que legal as crianças sendo puxadas ali na boia. Como é que eu ganho esperto? Chegamos, vamos arrumar nossa tenda. Lençol. O rico traz canga, o pobre traz lençol. Cadê o bolo? Tô sem lençol mesmo, hein? Toma o bolo. Bota, cadê o... bota o bolo aí dentro. Cama posta. Ah, deixa aí, bota a bolsa. Vai tirar com a cola já? Ah, tá bom. A gente vai sentar aqui, vai doer. Piquenique só com bolo só. Bolo, água e suco. Ah, pode soltar as águas aí, eu tô cheio de sede. Pronto, depois de uma longa caminhada, chegamos. Aí vamos tomar um banhozinho ali, ó. Os meninos já estão até lá já. Meu esposo mais o David. A outra se despindo ali, ó. Tchau. Agora iremos tomar banho. Tchau, gente. Beijos. Então, pessoal, até daqui a pouco. Demorou, mas valeu a pena, né? Valeu, valeu. Valeu. Pausa pro lanche. Deixa eu botar aqui. O que você tá fazendo aí? Aqui tem rede? Aqui tem rede? Tem. Pô. Acho que ninguém tá onde, no meio, sei lá, no fim do mundo. O David tá fazendo a honra de partir o bolo pra nós. Ai, gente, olha que delícia, bem molhadinho. Suquinho gelado, piquenique maravilhoso. Partiu, David. Vai, David. Tem que pegar o. Tem que pegar o guardanapo. E aí, galera? Servido, hein, galera? Gente, olha que lindo. Vamos ver o pôr do sol aqui. Ainda falta bastante, né? Falta quanto tempo, amor? Mais meia hora pro pôr do sol. Ó, deixa eu pegar atrás aí. Tá. Esse tá bem molhado, a mulher capricou no leite condensado. Olha, gente, tá bem molhadinho de leite condensado. Com suco. Porra, brincou, hein, leite. Arrasou, hein? Aí, garoto. Tá aprendendo, já posso casar.
como que é? Piquenique de um alimento? Um item só. Um item só. A gente bebe junto. Mas cuidado aí, cara. Vamos derramar aí. Vai. Aí. Uma foto maneira aqui, ó. Tá filmando? Não, é pra... Vai tirar agora. Ah, tô filmando. Momento de voltar. Que dança é essa? Gente, momento de voltar. Gente, olha só meu estado, Tati. Peraí, deixa eu soltar isso aqui que eu tô muito acabada. Nosso estado. É, é hora de voltar. O pôr do sol ainda tá se pondo, ó. Mas como... O que eu ia falar, Tati? Mas... Mas como o caminho. Isso, obrigada. Mas como o caminho vai ficar escuro, porque eu acho que não tem iluminação, resolvemos vir andando devagarinho. 40 minutos andando. 40 minutos andando, eu acho. A gente vai chegar lá 7 horas. Dá pra desgastar o bolo que nós comemos. E depois de 40 minutos andando, chegamos aqui fora. Finalmente chegamos à fachada novamente. E o carro está estacionado lá na frente. Aí vamos em casa agora tomar um banho. Tirar o sal do corpo, lavar o cabelo. E veremos o que nos resta pro fim de noite ainda. Pessoal, depois de um bom banho de lagoa, né? Estamos aqui, ó, já fazendo um churrasquinho. O churrasqueiro é David. Tá arrasando na churrasqueira, hein? Estamos fazendo aqui pra gente comer um pouquinho. Daqui a pouco vamos jogar Uno, né? Vamos brincar um pouquinho na noite. Olha só que delícia. Três horas depois. 2000 anos depois. Gente, na hora de ir embora, olha só a chuva que cai aqui. Olha isso. Vamos pegar a estrada desse jeito. Nessa chuva todinha. Que Deus nos acompanhe e nos guarde. Olha, chuva forte. Tchau. Gente, estamos indo embora. Tchau, obrigada pela hospedagem. Obrigada. Até a próxima. Até a próxima. Gente, é muito bom vir pra cá. Tchau, David. Obrigado. Tchau. Estamos indo. Até a próxima. Agora vocês vão para Niterói, hein? Tá bom. Vou deixar. A próxima a gente vai. Beijo, fui. Beijo. Tchau. E agora, como é que eu vou dar chuva? Vai, você. Bora. Agora. Vamos olhar o pé. Uhul. É só pé. Ah, ninguém faz isso por mim, não. Me levar até a porta do carro. Tchau, beijo, fui. Gente, por estar chovendo muito, eu vou parar de gravar, viu? Um beijo para vocês e até o próximo vídeo. Fique com Deus. Tchau.